Olha que coisa bonita. Olha, olha, olha. Ei. Olha que pichano mais bonitinho. Olha que inteligente. Ei, ei. Como dorme? Como dorme? Como dorme? Cadê? Olha que dormiu, olha que preguiça, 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 que preguiçoso, olha. Ai, que bonitinho, olha que coisa linda, gente, olha. Que pichano mais bonitinho e carinhoso. Muito carinhoso. Muito carinhoso, olha. Coisa linda. Ai, que preguiça. Que preguiça. Que preguiça. Né? Coisa linda. Olha. Olha. Muito carinhoso. Que muito. Olha, preguiçoso. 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 Ei, acorda, preguiçoso. Acorda. Olha que preguiça, gente. Olha. Ei. Olha. Que gato mais lindo. Que pichano mais fofo. Mais lindo. Dormiu.